A abelha e o leão. Havia uma abelha que vivia em uma colmeia em um bosque. Ela trabalhava arduamente todos os dias coletando néctar e pólen das flores para fazer mel. Um dia, enquanto voava pelo bosque, a abelha encontrou um leão ferido. Ela decidiu ajudá-lo e cuidou de suas feridas até que ele se recuperasse. O leão ficou tão grato pela bondade da abelha que prometeu protegê-la de qualquer perigo. A abelha não levou a sério a promessa do leão. Pois sabia que ele era muito grande e poderoso para se preocupar com uma pequena abelha. No entanto, um dia, um urso feroz invadiu a colmeia da abelha em busca de mel. A abelha voou até o leão e pediu ajuda. O leão, fiel à sua promessa, enfrentou o urso e o afastou da colmeia. A abelha ficou impressionada com a coragem do leão e agradeceu por sua ajuda. Essa parábola ensina a importância da bondade e da gratidão. A abelha demonstrou bondade ao ajudar o leão ferido e recebeu ajuda em troca quando precisou. O leão, por sua vez, demonstrou gratidão pela ajuda que recebeu da abelha e cumpriu sua promessa de protegê-la. Além disso, a parábola também destaca a importância da união e da solidariedade em tempos difíceis. A abelha e o leão eram de espécies diferentes, mas trabalharam juntos para proteger a colmeia e enfrentar o urso. Isso mostra que, independentemente das diferenças, as pessoas podem trabalhar juntas para alcançar um objetivo comum. Por fim, a parábola também destaca a importância de ser fiel às nossas promessas. O leão cumpriu sua promessa de proteger a abelha, mesmo que fosse algo pequeno e aparentemente insignificante. Isso mostra que a palavra de alguém deve ser levada a sério e que devemos cumprir nossas promessas, independentemente do quão pequenas ou grandes elas sejam.